Fala, galerinha! Estamos aqui para mais um tutorial coreografia passo a passo. E hoje vamos ensinar para vocês uma coreografia que está viralizada no aplicativo Vizinho. O nome é Tudo Pra Amar Você, da cantora Marina Sena. E para me ajudar nesse tutorial, estamos aqui com Binho Reis. Que isso, garoto? A amarra dele! Daniel Savoia! Eu sou Carol Nascimento. Sejam muito bem-vindos. Galera, a coreografia tá, ó, assim, vou passar para vocês aqui devagar para a gente entender, tá? Vamos começar na estrofe, a gente vai começar de ladinho, perninha direita à frente, tá bom? A gente vai fazer duas onduladas, ó. Ondula um, ondula dois, perninha direita vai atrás, o corpinho conserta e a gente joga aqui, ó. Roll. Daqui a gente vai pegar com a mãozinha direita, pega em cima, pisa com a direita, pisa com a direita. Fechou? Vamos repetir a sequência. Ondula um, ondula dois, perninha esquerda atrás, conserta o corpo e joga. Vai pegar em cima, aqui não vai girar. Pisou aqui na frente, prepara pro challenge, tá? Então a gente vai pisar, preparar. Aqui a gente vai iniciar o challenge, tá, galera? Vai fazer aqui mãozinha, ó. Um, dois, três, quatro. Abre. Cinco, seis, sete. Oito. Reparem que aqui eu jogo uma vez e aqui duas vezes. Beleza? A gente repete. Rebolando, tá? Esqueci de avisar, rebolando. E um, dois, três, quatro. Abre cinco, seis, sete, oito. Aqui a gente vai esfregar a mãozinha. Esfrega, esfrega, vira de ladinho, pisa, pisa, tá? Daqui a gente vai passar a mãozinha descendo e vai transferir o peso. Pezinho à frente, pezinho atrás. Perfeito, vamos virar com a perninha direita, tá? Vira um, dois, três, quatro. Aqui eu esqueci, Daniel, me ajuda. Ah, tá, vai pisar aqui, ó. Direita, passa a mãozinha. Esquerda, passa a mãozinha. Daqui a gente vai botar a perninha direita à frente, vai fazer uma jogadinha aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Olha a mãozinha aqui, ó. Cinco, seis, sete. Oito, perfeito. Vamos pisar quatro vezes. Perninha direita pisa, tá? A gente vai virar de costa. Então pisa. Um, dois, três. Vira de costa no quatro. Vai fazer bumbum pra cá. Bumbum, bumbum. Mãozinha, mãozinha. Daqui a gente vai fechar a perninha. Sobe. Desce. Desculpa, eu esqueci, galerinha. Vamos voltar aqui, ó. Bumbum, bumbum. Mãozinha, mãozinha. Olha, dois. Outro lado, olha dois, marca em cima e desce, marca em cima e desce. Perfeito, vou pisar minha direita atrás e vou abrir a mãozinha. A gente vai jogar um pouquinho para trás quando a gente vier aqui, que a gente vai avançar perna direita. Vai pisar um, dois, três, quatro. Embaixo, cinco, seis, sete. Pega lá em cima, pega lá em cima. Vem descendo a mãozinha para trás. Pisa, pisa, marca. Quatro, três, dois, um. Pega em cima e vem descendo a mãozinha. Aqui vai descer duas vezes só, já vai entrar no challenge. Vai repetir o challenge todo inteiro. Vamos ter um especialzinho no final, tá? A gente vai vindo aqui, vai fazer a sequência toda. E aí no final a gente vai fazer aqui, a frente com a perninha direita. Vai fazer não, não, volta, quatro. Três, dois, um, repete. Não, não, volta. Quatro, três, terceira vez. E não, pisa, não. Ei, quatro, três. Mais uma vez, galera, para fechar. Aqui a gente vai fazer duas vezes. Volta. Um, dois, pisa. Pisa, pisa, pisa. Roll, a cabeça sobe junto com a mãozinha. É um contratempo, tá? É isso, galerinha. Espero que tenham gostado. Gostou? Não conseguiu entender? Volta aqui o vídeo. Não esqueçam de seguir a gente nas nossas redes sociais. Não esqueçam de seguir o Dançar. Esse top lindo que eu estou usando, essa camisa. E essa camisa você encontra em www.lojadançar.com.br. Quer ser um instrutor e vir trabalhar com a gente? Dançar.com.br. Galerinha, espero que vocês tenham gostado. É isso e até o próximo vídeo. Beijo.